Oi, gente! Hoje eu trago para vocês mais um tutorial de modelagem tendência verão 2020, que é essa blusa aqui com manga bufante e amarração na frente. Uma peça super estilosa. As peças com manga, com volume, mangas diferentes estão super em alta agora no verão. Ó, e vai continuar no inverno. Então vale muito a pena aprender a fazer essa modelagem. E essa amarração também dá um super estilo aí à peça. Passo a passo da costura, da modelagem dessa blusa, eu já ensinei para vocês. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima o link para vocês assistirem como fazer a costura dessa blusa. E o tecido que eu usei foi um cetim texturizado. Além do cetim, vocês podem usar a viscose, a seda, um crepe bubble. Pode fazer na tricoline, na cambraia de linho, num viscolinho. Numa musseline pesada, só quero lembrar vocês o seguinte: se vocês optarem por tecido tipo linho, tipo a tricoline, elas são mais encorpadas, vai gerar um pouquinho mais de volume aqui na manga, mas se você gosta de volume, não tem problema. As mangas volumosas, como eu falei, são super em alta. A modelagem dessa blusa também está disponível para compra lá na minha loja de moldes, que é o celiaavila.com/loja. Eu deixei o link aqui na descrição desse vídeo para você acessar lá a minha loja e, se você quiser ir produzir aí a sua peça com a modelagem que já está prontinha, acesse celiaavila.com/loja e aproveita para conhecer lá todas as modelagens que já estão prontinhas na minha loja. Gente, então vamos lá, vamos pro passo a passo dessa modelagem, eu espero que vocês gostem. Agora, se gostaram, já sabem, né? Clica no gostei pra mim, compartilha em todas as redes sociais. E se você tá assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito no meu canal, clica aqui no botãozinho vermelho, se inscreva e vem fazer parte aqui da nossa turma. Vem comigo para mais uma aula de modelagem Top das Galáxias. Para fazer a interpretação desse modelo, eu vou precisar da base frente e costas da blusa, frente e costas da saia e a base da manga. Aqui no meu canal eu ensino a fazer todas essas bases sob medida, estou deixando aqui o link para você assistir a playlist onde eu ensino a fazer as bases. E aqui na descrição do vídeo, o link do post do meu site, onde tem as tabelas complementares e também a mini apostila, onde eu ensino a fazer as bases. Lá no meu site, que é o celiaavila.com/loja, vocês vão encontrar disponível para compra as bases industriais para tecido plano, para malha e para lycra. Então, se você quiser trabalhar com modelagem industrial, para atender aí a sua cliente, para fazer sua própria roupa, para produzir roupa para venda e lucrar bastante aí com a produção das peças, acessa lá o meu site e usa o cupom CELIAÁVILA e tenha 5% de desconto na compra dos kits completos da modelagem base para tecido plano, malha e lycra. Vou começar a interpretação do modelo, né? Eu tracei uma linha reta, pego a base da frente da blusa e a base da frente da saia e alinho por essa linha e copio o contorno dela. A base agora eu vou reservar, não trabalho com ela. Com a carretilha, eu faço a transferência, né, da pence de cintura e de busto. Da cintura para baixo, eu desci 10 centímetros, se você quiser ela um pouquinho mais comprida, até com 15, tudo bem. A altura do decote eu marquei com 12 e lá no ombro eu entrei 4 centímetros. Se você quiser um decote mais profundo, você mede aí no seu corpo qual é a altura de decote que você gosta. Do meio para frente, para fora, eu saí 2 centímetros, que é para o transpasse do botão. Então, marca dessa linha do meio para fora, lá em cima e embaixo, 2 centímetros e liga com uma reta. Agora, fazer o decote V ligando do ombro, chegando aí até a altura do decote, transpassando aí até na linha do transpasse. Vou prolongar essa linha do transpasse que foram os 10 centímetros. E aí, eu vou fazer um quadradinho para fazer a parte de amarração. Então, eu subi 2 centímetros e fiz aí o esquadro, ó, do transpasse até no meio da frente, para fazendo assim, para a gente ter como fazer a amarração da blusa. Agora, alinho o esquadro pela linha do meio da frente e traço a barra. Na lateral da cava, eu saí 1,5 centímetros para dar uma folga. E também eu desci na cava 1,5 centímetros. Então, saí e desci 1,5.
Agora eu esquadro, né? Coloco o esquadro na linha da barra e ligo até onde eu desci e saí esse 1,5 cm. Então, primeiro você desce, do ponto que você desce, você vai sair 1,5 cm. Agora você vai pegar de onde você desceu ali, tá vendo? Onde eu marquei. E refaz com a curva francesa essa partezinha aí da cava, ó. Ela vai ficar um pouco mais baixa. Nessa partezinha aí que eu fiz para fazer a abertura da amarração, do meio da frente para fora, eu saí o comprimento de 30 centímetros para fazer a faixa de amarrar. Eu deixei ela com 8 centímetros de largura, então aí embaixo esquadra e marca 8 centímetros. Ligo, faço uma reta aí até o meio. E vou ligar aí da lateral até essa ponta aí. Eu não consegui fazer aí com a régua de alfaiate, fiz a mão mesmo, com a régua de alfaiate, não, com a curva francesa, né? Fiz a mão mesmo, mas você pode vir ou com a mão ou com a curva francesa fazendo essa parte aí que ela é levemente arredondada. Prolonga a lateral da pence de busto até a nova lateral da blusa. A pence de cintura nós não vamos fechar, então desconsidera ela. Então, esse aí é o formato da blusa, né? Já tá feito a parte do decote, da amarração, fizemos alteração na cava, o transporte do abotoamento. Essa linha aí vai ser a linha do meio da frente, e essa linha de fora é a linha do transpasse. Esse decote V, se a gente Nós vamos precisar fazer uma pence camuflada nele. Então, bem na metade dele, você marca para cima aí. Dá um tracinho e marca para cima 1 cm. Vamos fazer uma pencezinha aí de 1 cm, saindo do decote até tocar o ápice da pence da cintura. Então, fiz aí uma pence, né? Só que esse volume dessa pence eu vou precisar transportar ele para algum lugar. Não posso simplesmente fechar ele, não. Então, eu posso transportar ou para barra ou para pence de busto. Então, eu vou transformar. Vou transportar, aliás, para a pence de busto. Então, venho cortando no meio exato aí dessa pence, até tocar aí, olha, a pence da cintura. Então, venho reto até tocar o ápice da pence da cintura novamente. E a gente fecha essa pence sempre do lado do lado de fora para o lado de dentro. E nunca movimento o meio da frente, porque senão eu tiro o molde do fio do tecido. Então, dobra a lateral da pence, essa é que fica para o lado da cava, sobre a lateral da pence, essa é que fica para o lado do meio, entendeu? Dobra, passa uma colinha aí para ela não voltar. Então, assim eu transferi o volume da pence do decote, essa pence camuflada, para a pence do busto. Agora eu colo essa um papelzinho aí por baixo para poder compensar essa abertura aí que foi feita na pence do busto. O decote, quando eu fiz a transferência de pence, ele deu uma quinazinha lá, a gente refaz, né? Deixa reto. Aqui a lateral, para poder cortar essa lateral, primeiro eu vou dobrar a pence para refazê-la. Senão ela fica faltando aquela pontinha ali na lateral da pence que faz muita falta na hora do corte. Então, a parte da lateral da pence, essa de baixo, eu vou dobrar sobre a lateral de cima. Aí formou uma quininha também, tá vendo? Aí a gente vai traçar uma linha reta, saindo da cava até a barra. Aí agora, com essa pence ainda dobradas, eu vou cortar a lateral. Fazendo assim, ela vai formar aquela pontinha, né? Aquele biquinho que fica na pence, para a gente não ter falta de tecido na hora que for costurar essa pence, né? Lá no, na blusa. Agora é só recortar o molde. Tá pronta aí a parte da frente, né? Todo esse contorno. Ela vai ser cortada um par, né? E vai ter o abotoamento no meio da frente. A parte das costas, eu peguei a base da blusa e a base da saia. Tracei aí essa linha reta, copiei o contorno delas. Não copiei a pence, porque a gente não vai fechar a pence. No meio das costas eu desci 3, lá no ombro eu entrei 4, igual na frente. Refiz o decote com a curva francesa.
Na lateral da cava, eu saí 1,5 cm e desci 1,5 cm. São as mesmas medidas da frente. Agora eu coloco a parte da frente e copio o comprimento, que são aqueles 10 centímetros, né? Que eu desci lá na frente, eu desci nas costas. Vou alinhar um esquadro pela linha das costas para traçar a barra. E agora eu alinho o esquadro pela linha da barra até tocar lá naquele pontinho de 1,5 cm e refaço aí a lateral. E também com a curva francesa eu vou acertar aí a cava, né? Ela vai dar uma descidinha de 1,5 cm e vai dar aquela folga de 1,5 cm. Pronto, tem a minha nova cava aí também. Aí na parte da barra nas costas a gente vai aplicar um elástico para ela dar aquele blusão. Para fazer essa manga bufante, a gente pode fazer do zero a base, mas se você já tem uma base, você não precisa nem se preocupar em ficar tomando aí a medida da cava da frente e das costas da blusa. Por quê? Vou te explicar agora. Ó, você vai pegar a base que já tá pronta, tá? Se você não tiver a base pronta, aí você faz, de acordo com as medidas da cava. Mas você pega a sua base da manga e copia o contorno dela. O comprimento que eu deixei foi até a altura do cotovelo, que deu 30 centímetros. Nessa linha do meio da manga, eu vou cortar, vou separando o lado da frente do lado das costas. Então, por isso que eu te falei que eu não me preocupei muito com aquela alteração que foi feita na cava, porque eu vou deixar um espaço aí de 10 centímetros. Lá eu aumentei 3 centímetros na lateral, né? Então, aí eu tô deixando 10 para dar um franzido do ombro, tá? Vou colando aí em outro papel, deixando espaçado aí, ó. Traço uma linha reta para as duas ficarem na mesma altura. Então, você pode deixar de 10 a 15 centímetros. Quanto mais você deixar, mais franzido vai dar na sua manga. E aí, na cabeça da manga, eu subi 5 centímetros. Então, posso fazer direto aí com a base que não dá problema, tá? Aí eu refaço aí, eu faço. Estou fazendo a mão porque eu estou trabalhando com miniatura. Você pode fazer a mão, pode usar a curva francesa para fazer isso, que vai dar certo. Então, olha só, fiz aí uma manga bufante com franzido lá na parte da cabeça da manga. E também já vai dar um franzidinho lá na barra, né? Na boca da manga. Só que o que que eu fiz? Eu quis ela um pouquinho mais franzida na boca dela. Então, eu peguei no meio certinho, cortei e fui até tocar lá na cabeça da manga, mas sem separar, tá? E vou dar aí uma abertura, fazendo com uma manga godê. Mas aí, o que que acontece? Você pode usar a sua blusa ou godê com franzido no ombro, que abrindo assim ela vai dar um godê, ou como eu fiz, com um punho. Aí eu deixei uma separação aí de 17 centímetros de uma parte para outra e copiei o contorno dela para o papel. Ou você copia, ou se você quiser economizar o seu papel, você cola um papel por baixo nessa medida aí de 17 centímetros, para deixar 17 até 20 centímetros aí, tá? Que aí ela vai ficar bem aberta na boca da manga, aqui na região do punho. Aí nessa parte de cima, quando a gente copia, como eu abri lá embaixo para fazer a abertura, ela dá uma quininha. Aí você vai lá e arredonda, marca aí quem é a frente, dobra ela no meio e passa a caneta por cima de onde ficou vincado, porque aí vai ser o sentido do fio do tecido no molde da manga, tá? Tirar a medida dessa parte aí mais fofinha do braço, que é onde vai ser o punho. Então, com a fita métrica, tira essa medida. Dá mais 3 centímetros. 3 centímetros de folga, para não ficar justo, senão você não movimenta seu braço, né? E faz um retângulo com 8 centímetros de altura e com a largura do braço mais os 3 centímetros, tá? E foi esse aí que ficou o punho. Esse punho vai ser cortado um par, né? Um para cada lado, vai ser passado entretela para ele ficar bem firmezinho, bem bonito. Agora eu vou fazer o revel da frente. Então eu copiei a parte do contorno, né? Do decote, do ombro, meio da frente, do lado. E aí eu saí 5 centímetros no ombro. Ó, marquei 5 centímetros, marquei no meio e marquei lá na lateral 5 centímetros. Aí fui ligando aí para poder formar esse revel.
Então, aí no decote também tem que marcar 5 centímetros para formar certinho o decote lá no revel também, olha. Aí essa partezinha se dá um leve arredondado que fica mais fácil de costurar. Então, o revel tá pronto, o meio da frente é o fio do tecido, vai ser cortado um par. O revel das costas, eu peguei o molde que já está pronto, copiei o contorno aí na parte do ombro, do decote e no meio das costas, e marquei 5 centímetros no ombro, 5 centímetros no meio das costas, e do decote para baixo eu vim marcando 5 centímetros e liguei os pontinhos, olha, para ele ficar toda na mesma medida de 5 centímetros, identifica quem é o ombro, quem é o meio das costas, e ficou toda pronta aí a modelagem. A parte da frente vai ser cortada um par, o meio da frente aí é o fio do tecido. O revel também vai ser cortado um par, o meio da frente é o fio do tecido. As costas vai ser cortada uma vez na dobra do tecido. O revel das costas também uma vez na dobra do tecido. O punho eu vou cortar um par. E a manga também vai ser cortada um par e essa linha do meio é o fio do tecido. E ficou pronto aí essa modelagem. Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês reproduzam essas técnicas de modelagem que eu passei aqui para transporte de pence, da manga. Tudo vocês podem aplicar em outros modelos também, tá? Então, façam aí a peça de vocês. Compartilhe lá no Instagram, usa a hashtag Costurei com Célia Ávila, que eu quero curtir aí o trabalho de vocês e colocar lá no destaque dos meus stories. E também não deixa de conhecer lá a minha loja de moldes, que é o celiaavila.com/loja. E eu deixei aqui na descrição desse vídeo um link para você cadastrar o seu melhor e-mail na minha lista VIP para receber toda a programação aqui do meu canal e as promoções das modelagens da minha loja aí no seu e-mail, não perder nada, nada do que acontece aqui nesse canal. Um beijo para vocês, obrigado por ter assistido esse vídeo até o final e fiquem ligadinhos aqui na programação do canal e também me acompanhem lá no Instagram. Meu Instagram é Célia Ávila Oficial. Beijo, beijo!